vai, bicho vai, bicho vai. Pra ensinar vocês a fazerem slime. Mas eu acho que não vai dar certo não, porque ó. Aqui ó. Cadê que eu já tentei fazer e não deu certo. Mas vamos para os ingredientes. Os ingredientes que você vai precisar é cola. Eu comprei mais baratinho mesmo. Vou usar bem pouquinho. E água e pó. E sabão em pó com água. Mas se tiver... eu esqueci não. Amaciante você pode usar. Melhor ainda, isso é melhor ainda. Você não precisa nem gastar nada. Ó, vamos ficar com esse negócio aqui só uma amaciante. Você pode colocar cor, mas eu não quero colocar cor. Né? Eu vou começar colocando a cola, óbvio. Desculpem a zoada que tiver aí. Coloca a quantidade que você quiser. Eu vou colocar bem pouco mesmo. Eu tô gravando do lado de fora. Por isso que tem essa zoada toda. Brasil. Melhor fazer assim. Bem pouco mesmo, gente. Porque assim, quando você vai dar certo. Agora você vai colocar aos poucos o sabão em pó. Coloquei muito, eu acho. Aí você mistura. Tá vendo? Já vai ganhar consistência. Muito rápido. Ó. Acho que dessa vez vai dar certo. Ó. Aqui, gente, ó, já vai tá dando a consistência. Se ficar quieto que o negócio é. Bem, né? Azoada. Deu. Aqui, ó. Já vai dando as consistência. Não tô acreditando. Muito pouco, mas tá bom, né? Deve que não tem. Ai, a consistência dela. Você vai colocando aos poucos, né? Como eu disse. Mas eu fiz um dia. Eu tava muito apressada. Agora eu vou colocar, vou mexer, vou colocar mais um. Você vai usando aos poucos, tá? Só bem pôr. Assim. Só vai dar certo. Não sei. Mas eu acho que eu estou com fé, hein? Aqui coloca mais cola. Tá bom, acho que não vou colocar mais cola não. Isso tá bom. Mas se você quiser colocando, como é que eu digo? E colocando mais. Ah, gente, ó, aqui, esse daqui que é o sabão em pó, que tô dizendo, ó. Tá com sabão em pó, quer dizer que fica uma coisa assim. Você pode usar qualquer marca. A cola, você tem que usar só as que tem consistência mesmo. Que dá certo melhor. Mas eu acho que qualquer um dá consistência. Você pode usar também cola transparente, que é muito bom. Eu tô usando assim, eu acho melhor até gravar assim, caso aqui, ó, o microfone, né? Mistura muito, por causa que, né, quando eu vou misturar aqui, aí quando eu terminar de misturar, eu volto. Gente, eu coloquei até mais, mas eu acho que eu coloquei muito e daí, ó, ficou assim, ó. Isso que eu acho que não tá muito boa, não, tá? Vou ver. Tá grudando mais na mão. Vou ver como é que tá. Se o ponto da slime é assim, eu não sei como é, mas, né? Pode ficar mexendo. Tô dando uma melança aqui, eu não sei, né? Nossa, se o ponto da slime é assim, nossa, muito bom. Não, mas eu acho que não tá dando muito certo, não, viu? Tirar um pouco da água aqui, ó.
quebrando. Quebrando bastante. E eu acho que eu vou fazer uma coisa que não tá dando muito certo não, viu? Olha só. Ela quebra. Eu vou colocar aqui, ó. E vou colocar mais cola. Sim. Quando você acha que não tá ruim, aqui, você vai colocando, adicionando mais cola. Mas eu acho que não vai ser ruim. Assim, ó. Ou você coloca também, ó. Sim, ela não tá boa. Boa. Ela não tá. Mas, assim, de apertar ela tá muito boa. Sim, eu acho que ela... Não sei. Eu acho melhor colocar... Nossa, ela tá boa. Vamos ver como é que ela faz. Não, ela não faz barulho. Não sei se assiste, mas ela não faz barulho, não. Olha só, mas ela tá muito boa também. O que eu vou fazer, meu? Vou colocar mais cola na minha mão mesmo. Nossa, menina. Caso que eu acho que quando você coloca mais cola ainda, ela fica mais elástica, ela fica maior. E ela dá consistência melhor, ela estica mais. Acho que ela tá dando uma consistência, hein? Deixa eu ficar misturando aqui até dar meio que uma consistência de slime. Gente, eu coloquei minha escola, mas eu acho que... vocês não viram. Tava em pausa. Ela não tá fazendo barulho nada. Vou colocar até mais um pouco aqui, ó, de água, pra ver no que dá. Ela tá esticando, mas ela quebra.